Vamos lá que vai começar a baixaria. Projeto espacial Nick Italia acabou de ser lançado. Voyage 2 aqui, ó. Comunicação com o espaço. É o míssil V3. Comunicação concebida. Eu só preciso de ajuda. Você leva aqui, viu? Sim. Nossa, Nick! Eu não encontrei nada! Aham, sei. O que houve? Ah, tem mais um! Ah, não, mano! Ai! Por favor, me ajuda! Toma! Ô, meu filho, não vai me ajudar a reparar, não? Nossa. Cara, meus bonecos sumiram. Logo verei a cara de surpresa daquele miserável! Hã? Meu Deus do céu! Me ajuda! Me ajuda, Yoda! O que você tá fazendo, menor? Meu Deus do céu, Yoda! Sou foda! Cazaquistão угрожает нам бомбардировкой. Ah, joguei. Meu Deus. Galera, eu fui, vou ser expulso. Adeus. Vamos ver quem vai matar. Vamos ver. Puta vida! Obrigado, Deus! Toma! Aqui, ó. Toma! Toma! Vou cair! Thank you.
seu maldito. Gostou do vídeo? Curte, comente, compartilhe, me siga de gentileza, por favor. Deus abençoe.